Bem-vindos a este guia técnico sobre o Surface Pro 9. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O problema que muitos utilizadores têm reportado é que o seu Surface Pro 9 faz um barulho estranho durante o uso. Este ruído pode ser causado por vários fatores, como o desgaste de componentes internos ou problemas com o ventilador. Se não for reparado a tempo, poderá resultar em danos mais graves no dispositivo, afetando o seu desempenho e a durabilidade. Para esta reparação, precisaremos de algumas ferramentas essenciais. Vais precisar de uma chave de fendas de precisão, uma espátula de plástico para abrir o dispositivo, pinças, e uma estação de soldadura caso precisemos de substituir algum componente. Para começar, é importante abrir o equipamento com segurança. Primeiro, desliga o Surface Pro 9 e retira qualquer cabo ligado. Com a espátula de plástico, cuidadosamente introduz na fenda entre a parte de trás e a frente do dispositivo. Faz movimentos suaves para não danificar a estrutura. Uma vez aberto, localiza o ventilador, que é frequentemente a causa do barulho. Inspeciona se a poeira acumulada ou se alguma peça está solta. Para extrair o ventilador, desconecta os cabos que o ligam à placa-mãe, tendo cuidado para não danificar nada à volta. Os parafusos que seguram o ventilador no lugar são pequenos, por isso utiliza a chave de fendas de precisão e aplica uma pressão suave. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Após substituir o ventilador, é importante verificar se está bem fixo e se os cabos estão corretamente ligados. Para fechar o dispositivo, alinha a parte de trás com a frente e pressiona suavemente até ouvir um clique. Por fim, liga o Surface Pro 9 e verifica se o barulho estranho desapareceu. Para evitar que este problema volte a ocorrer, recomenda-se uma limpeza regular do dispositivo e garantir que não há obstruções nas entradas de ar. Além disso, evita utilizar o equipamento em superfícies que possam acumular poeira. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.